galerinha, tudo bem com vocês? Pessoal, a partir de agora, mais uma feira aqui no posto Alto da Serra, município de Paranatama, Pernambuco. Hoje é dia 14 de fevereiro de 2021. Domingão, mais um vídeo super top. Eu peço para vocês se inscreverem. Se inscreve aí, gente. Se inscreve, deixa aquele like para você não perder nenhum vídeo, viu? Nós vamos passar para vocês o valor de rações, animais, carne, silagem. E aqui em cima nós vamos deixar um card para vocês, aqui um cardzinho, para você que quer comprar vaca leiteira, Nuvilha e vaca leiteira de primeira qualidade, com o nosso patrocinador Zé de Danda, aqui em cima, clica aqui. Zé de Danda, da Vila do Espírito Santo, município de São Bento do Una, Pernambuco. Clica no card aqui em cima e você vai ser direcionado a um vídeo super top. Vamos começando o vídeo de hoje então. Joga, menino. Joga, joga, joga. Joga, menino. Aí, galerinha, a gente começa aqui com os bezerrudos aqui, ó. Aqui os desmamadozinhos aí, topado aqui a feira, sempre aparecendo. Agradecendo a vocês aí pelos 13 mil inscritos, oh. 13 mil no YouTube aí, muito obrigado. Lembrando a vocês também os nossos vídeos de chácaras, sítios e terrenos aqui na zona rural. E a gente trabalhando também como corretor de imóveis. Tem aí vídeo aí de chácaras para vender para você que se interessa e quer comprar, viu? Vamos ver o preço aqui com a galera. Vamos dando uma geral aqui para você. Chegou mais dois ali maiorzinho, ó. E chegando os garrotinhos por aqui topado, viu? Olha aí a bezerrinha aí, ó. Bezerrinha bonita. Vamos ver aqui o preço do nosso irmão ali. Olha aí. Tem fêmea e tem macho. Tudo mistureba. Ah, quanto é os bezerrinhos assim? 1.400 pelo outro. Fêmea ou macho. Pronto, tá aí, ó. A R$ 1.400 aí, ó. Um pelo outro. US$ 1.400. Se você se interessar, você entra em contato no nosso WhatsApp aí. E a gente conhece aqui o vendedor. A bezerrinha aqui também bonita. A bezerrinha maiorzinha é outro preço. 1.800, né? Pronto, só a bezerrinha aí que é diferente o valor aqui, gente, ó. A bezerrinha é 1.800 e os garrotinhos é 1.400. Olha aí aqui o nosso amigo por aqui vendendo um moio. Aqui é que nem quento, meu filho. É que nem quento e cebolinha, não moia. O seu Zé tá aqui dando risada, ó. Esse aqui é quanto, mesmo? Quanto é os três? 850. 850 os três, nosso amigo aqui, seu nome é? João Miloga. João? Miloga. João Miloga, daqui da região, é? É, da região de Salóa. Pronto, valeu, valeu, João. Agora, olha aí o bezerrão aí, gente, bonitão aqui, ó. Raçado, rapaz, pedindo R$ 2.200, ó. Tem raça aí. Esse é bonitão aí, ó. 2.200 a pedida. Olha que bezerrinho bonitinho, desmamado aí, de uma raça diferenciada. Malhadão, ó. Top, top, 2.200. Aí, minha galerinha, olha que lindo aqui, mais um dorpezão aí, ó. Mais um carneirão bonito. Olha. É inteiro ele ou é capado? É inteiro, né? Quanto é a pedida dele? Tá pedindo quanto? 700 aí, ó. R$ 700 ao carneirudo aí, ó. Grandão, bonito, ó. 700 milhão. Olha que lindo. Aqui tem uns maiorzinhos aqui, pessoal, aí, ó. A R$ 3.000. Aí os mestição aí, bonito, ó. R$ 3.000 aí, um pelo outro. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu passar melhões por causa do coice. Já que eu acabo de levar um coice, a canela fica inchada uns 3 anos. Oxi, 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 oxi. Aí é bocada, viu? Olha aí o detalhe aqui, ó. Topado, topado aí os garrotão bonito. A R$ 3.000. Uma galera da ração, galera de São João, que marca presença aqui, ó. E a galera ali, ó, animada. Todo domingo aqui no posto Alto da Serra, ração, silagem, mandioca e muito mais pra vocês aqui. Nós vamos passar aqui, ó. Falar com o nosso amigo aqui, ver se a gente faz a parceria. Olha aí, aqui tem sal mineral, tem ração de todo tipo aqui, ó. Nosso amigo tá por ali chegando aqui, ó, trabalhando até umas horas, ó. É o pessoal trabalhador. E aí, pessoal? Bora passar aqui o valor aqui? Vamos aí mais uma vez aqui, ó, passar. Tem a mais fina, tem a mais grossa, né? É. Olha essa, rapaz. Esse é o miojo, né? Isso. Olha, tá vendo? Tá vendo que não só é a gente que come miojo, os bichos também comem. Rapaz, que bicho come esse daqui, o miojo? Os animais em geral, no caso é pra geral misturar como? Em outra, em geral. Ah, é pra misturar com é, outra, pra né? Misturar em outra. Sei. Esse aqui é o da maniva, né? É o da maniva. Tá quanto da maniva? O da maniva nós estamos com aumento. Devido à grande procura. Aumentou um pouquinho. Tá com aumento aí, tá pra R$ 12. R$ 12. E o miojo é quanto, o miojo? O miojo tá de R$ 30, 15 quilos. R$ 30 com 15 quilos. Esse daqui é o de milho tradicional, esse né? Esse é o de milho. De quanto é o de milho? O de
milho tá a 10 reais, 25 quilos. 10 reais aqui tudo igual. Esse de maniva também, aqui, né? Aqui é outra maniva, sendo mais grossa. Mais grossinha um pouquinho. Reais, ela tá mais em conta. Essa é um pouquinho mais grossa, aí é mais em conta, né? Tem os talinhos aqui, ó, da maniva. E esse aqui? Esse é aquele da bolacha, né? Esse aqui é o da bolacha. Rapaz, eu achei incrível domingo passado esse da bolacha, de saber que o bicho também come bolacha. Come bolacha, pô. Mas é bicho rico, né? Ah, tão luxuoso demais. E merece, né? Comendo bolacha, mas com café também ou não? Não, oxe. Café não, café não. Café é só nós, né? E o sal mineral tá quanto hoje? O sal tá a 20. Olha aí, a 20 milhão aí o sal. Aí, rapaz, você quer comprar ração aqui, ó, de silagem, principalmente. Você fala com o nosso amigo aqui, o nome é? Jânio César. Jânio César. Isso mesmo. O telefone tá na tela aí, gente, para você ligar. Beleza. Liga para comprar. Se você quiser comprar um pouco a mais, aí sai um pouco de desconto, né? Sai sim. Tem sai um descontozinho a partir de quanto saco? A partir de 50 sacos. A partir de 50 sacos. Vai depender como você já depende entrega. Da ração também, né? Se for para pegar em casa, ah, em casa sim. É um preço. Se for para entregar, é outro. Pronto, beleza, beleza. Então, aí, ó. Fala com o Jânio César, o telefone tá na tela aí. Isso. Tamo junto e misturado. Beleza. Valeu, meu amigo. Valeu, valeu. Galerinha do meu Brasil Baranil, oxi. O canal do Zé Pequeno do Nordeste também é cultura. Quem conhece essas aves aqui, ó, bonitas aqui por um nome diferente, comenta aí nos comentários, bota aí qual o nome que você conhece essa ave. O nome normal deles é galinha de Angola. Aqui onde eu moro a gente chama de guiné, chama de tofraco, chama também de capote. E esses dias eu descobri um pessoal aí que tem um vídeo no YouTube que chama de cocá. Então me diz aí, qual o nome que você conhece aqui essas aves? Olha que interessante, gente, que bonito aqui, ó. A 25 reais um pelo outro aqui, ó, 25 reais. É um pouquinho mais caro do que a galinha normal. E quer ver, difícil é você pegar um bichinho desse aqui se ele tiver sem estar amarrado, viu? Pega ele na mão, aí eu digo que o cabo é macho. Olha aí, galera, quem tá por aqui com a gente mais uma vez, seu Zé das Galinhas. Cadê as galinhas, seu Zé? Hoje nós não trouxemos nada. E as galinhas aquelas, bota dois ovos por dia mesmo, né? Dois ovos por dia. Aí vendeu pro empresário, né? Fazendeiro. Mentira! E hoje tá o quê aqui? Um reboquezinho novo, é? Um reboquezinho. E é do Palmeiras, né? Do Palmeiras. Olha, rapaz! E os borregão aqui? É quanto aqui os borregudos? 750, os três. 750, os três. 750 reais, olha aí, ó. E a esposa, tá com ciúme mesmo ainda do senhor? Não, mas ela não ciúme muito não. Ela é meia caima, né? É, tranquilo e calma. É, isso aí. Hoje ele não trouxe galinha não, trouxe borrego, né? Valeu, seu Zé, tamo junto. Olha aí a porcaiada, pessoal, olha aí os porquinhos, ó. Esse Zé, quanto que disseram que tá pedindo porco? É a 350, é? É a 350 e 250 que é bom levar. Olha, 250, 350, tem todo preço aí, ó. É as porcaiadas. Olha aí, galera, aqui é misto, é a mistura aqui, ó. O cabritinho mamando na porca, olha. É o carneirinho, oxe. É? Ué, tava mamando agora ali na porca. Bora, meu filho, agora que eu comecei a filmar, você não mama. Olha aí os poricão, tem as ovelhas ali. De quanto é esses porquinhos aqui? 450. Aquele lá, meio, esse daí de malhadão ali, é quanto é esse aqui? 350. 400 é o maiorzão, a porca é? A porca é 400. E essa aí, adotou esse carneirinho, foi? Da ovelha. Tá mamando, é da ovelha e ele mamando na porca. Eita, nóis, olha aí. Aí, pessoal, tá aqui as rações. Lembrando pra vocês que esse é o preço do vídeo que a gente tá colocando hoje, viu? Que os preços vão sendo alterados, vão mudando. Não adianta daqui uma semana, daqui um mês, você ligar aqui na Casa do Campo e querer comprar desse preço. Pode ser que esteja outro preço. O milho hoje, tá quanto o milho, saco? O milho hoje tá... dá pra fazer hoje, ele 87. Tá? 87 reais. Farelo de milho. 60 reais. 60 reais. Isso. O saco. Xerém de milho. O xerém de milho. 65. 65. E o trigo hoje, tá quanto o trigo? 46 reais. 46 reais aí o trigo. Aumentou mais um real. 46 milhão. É o preço da região, né? Soja, a soja tá quanto? A soja, 1,65. 1,65 ainda, né? Os tradicionais mesmo aqui, que geralmente vende de ração, que é para os animais, que é para cavalo, para vaca, para ovelha, para porco, para tudo, tudo, tem. São esses assim, ou tem algum outro que é específico? Tem a ração para cavalo, que é a curador semiárido. Qual que é o para cavalo? Essa. Ah, essa aqui específica, né? Ah, essa aí é o pacote com quantos quilos? 40 quilos. 40 quilos, é 80 reais. Pronto, aí é para cavalo.
aqui, pronto. É. Daí que é a partir de R$80, né? Aí as outras rações ali, que essas aqui, assim, são um pouco menos divulgadas sobre cães e gatos. Porque o pessoal, a maioria que cria é animais que é para engordar, é pro leite, né? Balanceada aqui, ó. Como sempre, lembrando para vocês, são quatro tipos de ração, né? Isso. Quatro tipos de rações aqui. Quais que vão na balanceada, Dói? Farelo de milho, trigo, algodão e soja. Farelo de milho, trigo, algodão e soja. Hoje, gente, hoje na promoção Aproveita, por enquanto, tá R$90 o saco. Lembrando que as rações aqui do nosso amigo Dói, nós vamos ver com ele aqui agora. Se levar a partir de quantos sacos que tem desconto, Dói? A partir de 3 sacos para frente já tem desconto. A partir de 3 sacos para frente tem desconto. Se o cara quiser levar 5, 10, 20, aí o desconto vai ficando melhor ainda, né? Pronto, aceita cartão. Aceita cartão. Olha aí, entrega em casa se for perto. Entrega. Entrega aqui na região toda. Na região a gente entrega. Pronto, não cobra entrega não. Não. Aqui os carneirudos aqui, do meu amigo Danilo aí, ó. No grau aí, os bichão bonitão. É quase tudo um tamanho só, é, Danilo? Isso. Ah, quanto um pelo outro? 230. 230? Olha aí, a 230 os carneirudos aí, ó. Tem uns maiorzinhos, outros menorzinhos, mas é quase o mesmo tamanho. Bonito, hein? A 230 um pelo outro aí, topado. Aí mais um rebanhozinho aqui, ó. Rapaz, a ovelhona, essa aqui é solteirinha, hein? É quanto ela? 250, né? 250. E o carneirinho aqui, dorpezinho, né? É uma fêmea e macho. 280? Aí 280 o carneirinho. Os outros aqui do mesmo tamanho, essa base, né? E aqui é fêmea ou macho, grandão? Duas fêmeas. Duas fêmeas aí, tudo sorteira também. É tudo o mesmo preço, essa aqui, as três, uma pela outra. Uma pela outra eu peço 800, né? É R$800 as três. Olha aí, bodega dos porcos, tá vendendo que só vende no saco. Tá pensando que só vende no saco feijão, ó? O porco também, é o cara levando. Olha outro aí, ó. É o bodega, Olha. Quanto é esse? R$200. Ué, tá barato, hein? E os menorzinhos, é a quanto, bodega? 180, 190. A arrobação tá a quanto hoje? A arrobação 170. 170, né? É. Aí os menorzinhos assim que vai chegando perto da arrobação. É, perto, né? Olha aí, ó. O leitãozinho, bacurinho. Esse é 180. É, 180. E é bonitão, danado, é? Bonitão. Aí, valeu, valeu, bodega. Tamo junto. É, isso aí. Olha aí os garrotão aqui, gente. É a pareinha, ó. Um pouquinho menor, outro pouquinho maior. Manso de carro, a gasolina. Esse é manso de carro, mas é a gasolina. Quanto é o pretão maior? R$1.800 aqui, ó. R$1.800 no detalhe aqui na feira do Posto Alto da Serra. E o pequenininho? R$1.300. Aí, ó. É o boi, que é o ouro. Nossa amiga aqui, seu nome é? Cláudio. É o Cláudio, daqui mesmo, é? É aqui de Saloá, pertinho. De Saloá. Aqui. Valeu, Cláudio. Obrigado, viu? Valeu, obrigado igual, irmão. Vamos, tamo junto. Aqui, na hora. Aí as galinhas aqui também aí, pessoal. Tem uns galos. Esse ali é um galo, né? É. É quanto é o galo? O galo é 20 conto. 20 conto. É frango, é capão. É um capãozinho, né? É. E as galinhas menor é a quanto? As galinhas são a 12. A franguinha, 12. Franguinha. As franguinhas R$12. Ali os capãozinhos é a 20. Olha aí, gente, a borreguinha aqui, pra quem quer saber o preço da paridazinha. Essa é com dois, olha. Ela tá do tamanho da mãe, né? Tá quase ali, ó. Quanto é essa aí, paridinha de dois? R$650 é a pedida aí, ó. 650, sem tirar nem pôr. Aí, ó, bichona aí, com dois borregão. Olha, conta assim, olha, diga assim. Olha aí o galão, diga você, o vendedor, cadê? Diga aí o galão, é como? O galo nasceu no sertão, não é feio, não é bonito, nasceu no bicho feio. O galo tangia cabra e cabrito, o feio do galo é o posto, o telefone é um grito. Olha, e o preço é quanto? R$40. R$40 aí, ó. 40 milhão, o gato gordo. Gato não, o galo. Gato, é, gato gordo. Olha o galão. Tá vendendo gato por galo, aí é difícil, né? R$40 aí. Aí mais uns garrotão aqui, gente, ó, mais dois, um brancão e um pretão. Quanto é o pretão, meu? R$2.300 aí, ó. R$2.300, gado é ouro, gado é ouro. Olha, R$2.300. Olha aí, ó, só falta ser amarelo, né, pra ser ouro, né? Aí, aí, o brancão. Quanto é o branco? R$2.100, ó, o branco é um pouquinho mais barato aí. R$2.100, nosso amigo aqui, seu nome é? Fernando, é daqui mesmo, Fernando? Sítio?
5.900. Eu não entendi o que ele falou. Pitomba. Não entendi. Chega aí do sítio Pindoba. Agora sim tá certo, né? Sítio Pindoba, município de Ati. Aí tamo junto e misturado com os garrotão aí, ó. Olha aí, chegando mais uns aqui, uns bonitão aqui, pessoal. A feira enchendo, melhorando. Bora, bora botar o preço do bichão? Ué, quanto é esse tourão aí? R$700 o tourão aí, ó. Grandão aí, bonito. Tem uns garrotinhos ali por ali também, vamos já ver o preço. Esse é macho também, é? É macho. É quanto? Quatro machos, uma fêmea. Esse aqui? Esse é quanto? É top em 350. 350, o menor. E essa aqui grandona, né? É uma fêmea, é? É uma ranzona. Quanto é ela, bonitona? 450. E esse machinho aqui, é o mesmo preço do outro? 330. Ali é macho também? Macho também. Quanto, o pequenininho é quanto? R$300. Olha aí, ó. Tem todo o preço aqui, pessoal. Aqui tem duas bezerrinhas aí, pessoal, ó. Nosso amigo César. As bezerrinhas aqui bonitas também, ó. Topada aí. É a quanto as bezerrinhas? Tá pedindo a quanto elas? 4.400. 4.400 as duas aí, ó. É a 2.200. R$2.200 uma pela outra. Aí as bezerrinhas, esse daqui eu tenho o número de telefone dele, quem quiser entrar em contato, quiser comprar, a gente passa pra ele aí, viu? É só dar a sua oferta aí, a 2.200 aí as bezerrinhas. Aí os gostosão da feira, Zé Pequeno e o Leandro, o bicho é estiloso, olha. E aí, Leandro? Tá vendendo ou só segurando o bicho dos outros? Só segurando dos outros. Ah, então não tá vendendo nada não. E o capitão bebe ainda, ainda é vaqueiro? Olha o dono aí, o vento do arcaia. Esse aqui é filho do capitão, gente, aquele que passa nossos vídeos aí, o capitão. Valeu, valeu, Leandro. Tamo junto. Valeu. Tá aí, tá alegre, bicho. Olha aqui, pessoal. Mais uns animais aí. Nossos amigos aqui. Seu Zé Martim e o Jarro, né? Esse é o Jarro, é? E é Jário o nome dele. É o Jário e é o Jarro aí. Você é o que? Fêmea ou macho? É macho. É macho. É dois cabritos, é? Quanto é o brancão? O brancão é 400. R$400. E o outro aqui? O outro é 300. 300. Pronto. Aí, valeu, seu Zé. Aí pessoal, a galera que acompanha o nosso canal aqui, mais uns inscritos aqui da região, seu nome é? Roma. Roma, você é de onde, Roma? Eu cheguei aqui do Caetés. Caetés, seu nome é? É Thiago. Thiago, tu é de onde, Thiago? É de Paranatama. Paranatama, Thiago quer mandar um alô, manda aí, Thiago. Alô, Rosa, olha, nós estamos aqui com o nosso amigo Zé Pequeno aqui, ó. Estamos aqui na feira do Posto Alto da Serra. E vim dar uma olhada aqui, Rosa, olha, aqui tá cheio de bode, viu? Tem toda a qualidade, tu que tem aí um rebanho de bode aí, quiser vender ou comprar. Aparece aqui no Posto Alto da Serra. Um alô, vai pra você aí, Rosa. Valeu. Valeu, a Rosa. De onde é a Rosa? Rosa da Paranatama, sítio Queimada da Onça. Sítio Queimada da Onça. Valeu, Rosa. Um abraço aí a todos vocês. Valeu, meu amigo. Valeu. Tamo junto. Aí. Tamo junto. Olha aí, galerinha. Estamos aqui com a nossa amiga Yara. Ela que é enfermeira e eu sou agente de saúde. Aí, todo mundo junto e misturado. Ela é a esposa do nosso amigo Jânio César, conhecido como César também, da cidade de São João, Pernambuco. Que vende rações, gente, aí ó. Tamo junto e misturado vendendo rações, silagem. Nosso amigo Jânio César. E aí, Yara, tudo bem? Tudo bem? Tudo tranquilo. Prazer conhecer você, viu? Igualmente. Valeu, valeu aí, ó. Tamo junto e misturado. Valeu, gente. Ó o boião aí, gente. O Posto Alto da Serra e o patinho. De quanto é o patinho? 25 quilos aí, ó. 25 a carne primeira. Essa aqui que carne é? Chão de fora, é quanto chão de fora? 23, aí gente, bonito aqui, ó. Muciça aí, ó, R$23 o quilo. Topado. E a costelinha, de quanto hoje a costela? 22 a costela do boi. Olha aí o galeto, olha o galeto, olha o frango. Aqui é quanto quilo, meu irmão? R$12. Aí, 12 milhão o galeto, olha que bonito aí, gente. Topada. E aqui é o poricão. De quanto é o poricão hoje, meu irmão? R$15, ó. R$15 aí a carne de porco. Tamo junto. Olha a poriquinha bonitinha aqui, pessoal, a marranzinha aí, ó. A poriquinha, R$300, é? 300 milhão, olha, tá animada ela, hein? R$300 aí, ó, na tela. Galerinha, tem uma mulher aqui vendendo tapete, uma mulher. Olha, ela é a Xena, rapaz, ô, Xena. Xena Guerreira, Camila, rabo de arraia. Ô, Xena, quanto é o tapete? Ei, agora vai arrumar ela aqui no salão de beleza. É quanto o tapete? Uns
Estapete. Bota aí por causa do coronavírus. Estapete. Bota um aí. Oi. Senta, vai. Estapete. Dá também estapete. É quanto? É. Cada um é 30 real. 30 real. Sim, sai. Virgem Maria, aí pintiu o cabelo dela. Chega, chega. Estapete. Sai. De verdade. Já tem. O estapete é 30 real. 30 real. Aí aqui o outro é 50. Ah. Olha. Que eu estou muito nervosa. Galerinha, nós vamos lembrando para vocês aqui também, a partir de hoje, junto com a gente, a Casa do Campo Sementes e Rações, aqui no Posto Alto da Serra, município de Paranatama. Na Casa do Campo, gente, você vai encontrar lá rações para todo tipo de animal. Tem para boi, tem para vaca, tem para cavalo, tem para ovelha, tem para cabra, tem para galinha, peru, gato, cachorro. Todo tipo de animal tem ração na Casa do Campo. Você vai encontrar com certeza. Telefone aí na tela. Entre em contato. Tire as suas dúvidas. Organização do nosso amigo Doge. Casa do Campo. Junto com o Zé Pequeno do Nordeste. Valeu, valeu. Finalizando mais um vídeo aqui. Agradecendo a Deus em primeiro lugar. Agradecer a todos vocês. Se inscreva aí no canal. Deixa aquele like para fortalecer. Muito obrigado mesmo a todos vocês. Galerinha. Avisar para vocês aqui que é o seguinte, ó. Quando terminam nossos vídeos, aí tem três telas finais. Nessas telas tá indicando o vídeo que você vai assistir a seguir. Continua no canal aqui, continua assistindo nossos vídeos que você só tem a ganhar. Tá bom, gente? Muito obrigado. Que Deus abençoe. Aquele abraço e até o próximo vídeo. Valeu, valeu, valeu. Tchau.